O segundo dia de provas do vestibular 2012.2 da UFES, Universidade Estadual de Feira de Santana, transcorreu mais uma vez dentro da normalidade. Tanto no campus universitário, quanto nas 12 unidades escolares que recebem esta edição do processo seletivo. A realização do PROCEL, que nesta oportunidade contou com mais de 11 mil inscritos, envolve um número superior a 1.300 profissionais. Nós estamos tendo um processo seletivo bastante tranquilo, né? Nós temos uma equipe altamente qualificada, são mais de 1.300 pessoas trabalhando desde a equipe de suporte, de apoio, a coordenadores de aplicação, a coordenação geral, a equipe de fiscais, que foi também bastante treinada, fiscais detectores de metal. Então nós temos uma estrutura, né, à altura desse grande evento que é o processo vestibular da UFES. Até agora, neste vestibular, não houve nenhuma ocorrência no campus relativo ao uso de equipamentos eletrônicos no acesso aos banheiros. No primeiro dia, graças a Deus, foi tranquilo, né? E no segundo também, até no momento, nada. Nenhum flagrante a gente teve, nada, foi normal. Sobre a averiguação dos documentos dos candidatos, o coordenador da equipe do Instituto de Identificação, Pedro Melo, explica como o processo é realizado. Todos os candidatos que estão submetidos à realização de provas aqui no processo seletivo da UFES passam por fazer uma triagem de toda a documentação desses candidatos para verificação se estão coerentes com os padrões, né, do nosso Instituto de Identificação. Em casos que o candidato não possui nenhum documento, aconteceu alguma coisa antes da prova, então ele é encaminhado para cá para a gente fazer uma verificação se realmente é o candidato que ele está se dizendo, se é aquela pessoa mesmo. A gente faz um contato com a sede do Instituto em Salvador, com os arquivos, e faz uma checagem dessas impressões com Salvador para verificar a confirmação da identificação do candidato. Ainda no quesito segurança, a UFES costuma montar um esquema que ofereça aos candidatos a tranquilidade devida durante os 3 dias de provas. E para tal, conta com o apoio da Polícia Militar. A universidade é um órgão do Estado também e, como tal, necessita do apoio da polícia e a polícia sempre está presente. O acesso ao campus e a ordenação do trânsito também precisam funcionar com eficiência para facilitar a vida dos vestibulandos e de seus familiares. Também nesse processo, quando estamos aqui na portaria, o nosso objetivo é exatamente desafogar esse trânsito, porque nós sabemos que o espaço entre o pórtico da UFES e a rodovia é muito pequeno, então isso causa um tumulto muito grande ali, congestionamento. Então os vigilantes, eles ajudam exatamente contribuindo para que venha desafogar o trânsito e a gente tenha um processo normal. Ainda para dar maior comodidade aos acompanhantes, que chegam cedo e precisam aguardar pacientemente, a UFES criou há 12 anos o projeto Sala de Espera, que também faz parte da estrutura montada especialmente para o vestibular. A Sala de Espera é um projeto maravilhoso, já tem 8 anos realmente trabalhando nesse projeto. Em vez de ficar lá na frente, né, da universidade esperando horas e horas pelos vestibulandos, ficam aqui tendo uma manhã de lazer, aprendendo um pouquinho a dançar. É um projeto que ainda precisa ser um pouco mais divulgado, né, porque é um projeto que ele abraça muitas pessoas. No entanto, tem muita gente que ainda não sabe que deveria estar aqui passando essa manhã com a gente. Estou encantada, achei o projeto fantástico, porque a instituição possibilita para a gente uma espera prazerosa. A presença grande de pessoas entre candidatos, familiares e profissionais em serviço exige atenção especial também do setor de saúde da UFES. Mas, felizmente, nenhum caso mais sério foi registrado neste vestibular. As queixas mais comuns, né, dos candidatos são cefaleia, náuseas, tontura, muitas dessas associadas à questão do nervosismo, né, e ansiedade, né, por causa do peso que essa prova tem para a vida deles. Nesta terça-feira, dia 16 de julho, foram aplicadas as provas de História, Geografia e Matemática. E no último dia, será a vez das provas de Física, Química e Biologia.